tarde, o SBT Esporte está começando e no programa de hoje você vai ver a premiação dos melhores do Campeonato Carioca. Libertadores chegando, Corinthians se prepare e Tite faz mistério no esquema tático. Não vou falar sobre posicionamento tático, não vou falar sobre função, não vou dar armas ao adversário. Vasco também treina e o time está confiante para o jogo em casa. Mas a gente sabe que é uma competição realmente diferente, né? Porque é todo... você luta um ano para chegar no Libertadores no ano seguinte. Então, se cria muito, né? Expectativa do clube, né? Financeiramente, do torcedor. Copa do Brasil, São Paulo faz mudanças no treino e está preparado para enfrentar o Goiás nas quartas de final. É uma equipe perigosa que você tem que respeitar, porque esse futebol brasileiro... tudo é possível, no Mundial também, então a gente tem que estar atento a isso daí. E mais a preparação dos atletas para o torneio Reis da Floresta. Estou treinando aí diariamente, de manhã, de tarde, de noite também, entendeu? E é isso aí, vamos ver lá na hora o que acontece. Fique ligado, o SBT Esportes começa agora. Na noite de ontem foram apresentados os melhores do Campeonato Carioca. O Botafogo recebeu prêmios por ter sido o time com menos cartões no campeonato e melhor ataque também. O Dedé do Vasco ganhou o prêmio do craque da galera. Abel Braga do Flu, melhor técnico. E Fábio Ferreira do Fogão, mais estiloso, com aquele cabelo bem legal, né? Vamos ver na matéria. Na solenidade de premiação, os melhores atacantes do estadual foram Alexandro do Vasco e Somália do Boa Vista. Cada um marcou 12 gols na competição. Os melhores zagueiros da temporada foram Dedé do Vasco, Antônio Carlos do Botafogo e Marcelinho do Resende. Felipe do Vasco, Thiago Neves do Flu e Almir do Bangu foram os meias premiados. Entre os atacantes, Wagner Love do Mengão, Wellington Nem do Tricolor e Elias do Resende. O craque do campeonato foi Deco do Fluminense. Teve premiação até para o jogador que mais caprichou no visual. Fábio Ferreira do Botafogo foi o número um. Ah, o Wagner já tem aquelas tranças, né? Já faz tempo, só... ele só muda as cores, né, do time que ele... no Flamengo ele põe vermelho. E o do Léo Moura é o moicano que ele já tem faz tempo também. O meu eu tentei mudar um pouco. Eu também tinha moicano, tentei mudar um pouco para sair um pouco desse moicano, só moicano. E ainda estavam falando que eu tava querendo imitar o Neymar, não sei o quê. Então eu tentei mudar para poder dar uma diferenciada. Eleito o melhor árbitro, Marcelo de Lima Henrique, que apitou o jogo da decisão, entregou a bola da final ao presidente do Fluminense. A mesma bola que tinha sido negada pelo árbitro ao atacante Rafael Moura do Flu, o He-Man. Eu fiz várias finais já na minha carreira, mais de 15, e primeira vez que um jogador quer ficar com a bola. Justamente a minha bola, que a gente tanto sonha, é a minha primeira final de campeonato estadual. E acho que pelo meu jeito até um pouco militarizado de ser, filho de nordestino, é complicado. Eu tentei me impor ali, mas no final teremos um final feliz, com certeza, porque ele merece a bola, fez o gol do título. É um grande jogador, respeito muito isso, mas nunca para afrontar o He-Man, não. Os técnicos também foram premiados. Cleimar Rocha, do Bangu, Oswaldo de Oliveira, do Botafogo, e o professor Abel Braga, que comandou o elenco tricolor, foi o melhor do campeonato. A equipe campeã levantou a taça do Carioca. Este é o 31º título estadual do Flu, que não conquistava o torneio desde 2005. Agora o tricolor carioca vai enfrentar pela frente a Copa Libertadores. É, e no encerramento do Paulistão, também teve premiação. Neymar foi escolhido o melhor atacante artilheiro, além do melhor jogador geral da competição, né? Vadão do Guarani foi o melhor técnico e a seleção do Paulistão ficou assim, ó, na tela. Aí, então, goleiro, Rafael dos Santos, né, foi escolhido como o melhor goleiro da competição. Agora os zagueiros. Zagueiros, então, Edu Dracena, do Santos, e Rodolfo, do São Paulo. Agora os laterais. Oziel, do Guarani, e Cortez, também do São Paulo. Então, os meias. Marcos Assunção, do Palmeiras,
Paulinho do Corinthians, Lucas do São Paulo e Ganso do Santos também já era esperado. Agora os atacantes, como não podia faltar, né? Neymar do Santos aí escolhido como melhor atacante, junto com o Hernani do Mogi Mirim. Olha, bom, eu vou para um rápido intervalo, mas daqui a pouco tem a preparação do Corinthians e Vasco para a Libertadores, mais um duelo de brasileiros, hein? Até já, fica aí.